Pessoal, a Venom é uma isca de 9 centímetros. Ela é ideal para anzóis de 3 e 4/0. Essa montagem que eu estou utilizando aqui, ela é conhecida como Texas Rig ou Florida Rig, perfeito? No caso aqui eu consigo variar com o stopper, transformar ela ou em Texas ou em Florida. Essa montagem aqui, ela é muito eficiente da seguinte forma. Você arremessa no local. Usando aqui, aqui é um lago raso, deve ter em torno de 2 metros, 2 metros e meio. Estou utilizando aqui 6 gramas, tá? Então eu deixo chegar no fundo, e o trabalho da isca é esse aqui, ó. Pequenos toques, arrastando lá no fundo. Às vezes você pode elevar um pouquinho mais a isca, deixa descer novamente e vem trabalhando no fundo. Esse é o trabalho. A traíra normalmente vai comer nessa época um pouco mais fria com essa isca mais arrastando no fundo. No verão, que ela está mais ativa, mais na superfície, você até pode fazer movimentos mais fortes. Isso vai ter resultado também. Garoto! Ai, que linda! Nossa, que linda traíra! Traíra, vem cá, garota! Ah, olha que traíra mais linda! Ah, dá teu show! Ai, sapateia, bichona! Essa é a Venom, meus amigos! Essa isca é um veneno! Olha aí, ó! Que bela traíra, hein? Vou trazer ela aqui. Vem cá, garota. Aí, vem cá. Olha aí, moçada. Essa aqui é a Venom. Eu vou pegar os meus alicates. Vai ser o melhor jeito de manipular ela. Vai ficar feio isso, ó. Essa corzinha sensacional, Electric Blue, já deu resultado aí, ó. Olha que bela traíra. Vamos lá, garotinha. Vai-te embora. Volta lá pro seu canto. Aproveitar aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Trouxe algumas outras cores aqui, ó, da grade, para que vocês conheçam a Venom. Algumas cores pra vocês. Eu sou muito fã das iscas mais escuras, né? Então tá aqui, tem 13 cores na grade. Vocês podem encontrar lá no site da Camalismo, tá? A Venom é uma isca de 9 centímetros. Mas para vocês terem ideia, para quem já trabalha com as iscas da Camalismo, ela tem a mesma quantidade de material que a de Vocral. Então vocês veem como é uma isca que é um pouco menor, mas tem um volume muito grande e tem uma quantidade boa de material. Isso dá mais resistência para a isca e ela dura mais na boca do peixe. Vamos lá? Vamos pegar mais uma? Uma coisa que pode funcionar é a shatter, né? É. Shatter Babies. Bateu. Tá na boca. Aí, ó. Ah, underspin! E é boa, tá? E é boa? Que cavala! Vi que era boa! Que pancada seca, meus amigos! Vem, garota! Ah, Venom! Venom! Essa isca é um veneno. Aí. A boca tá maior do que o tamanho dela. Vem cá, garota. Vou te mostrar aqui, ó. Pessoal, utilizando
Primeiro eu utilizei uma montagem de Texas. Agora eu estou usando a montagem com underspin. Então, para vocês verem a versatilidade dessa isca. O tamanho dela de 9 centímetros foi justamente para isso, para ela ser versátil. Dá para usar com várias montagens, rubber jig, Texas, Carolina, Flórida, com underspin 4/0. Tem várias opções, olha aí, ó. Ela parecia maior, a cabeça dela é um pouco maior do que o corpo, mas bateu firme, hein? Vamos tirar uma foto dela aqui, já vamos soltar. Aí, pessoal, a traíra tá bem magra, mas foi muito valente. Vou soltar ela aqui, ó. Vai, garota. Volta lá pro teu cantinho. Aí, pessoal, deixa eu mostrar essa montagem para vocês, ó. Tô utilizando o underspin 4/0 e essa aqui é a Venom Bicolor. Gostei muito dessa cor aqui, ó, laranja e preto. Sensacional para as traíras. Pessoal, vocês viram a pescaria aí? Tá um dia difícil, já tá começando a esfriar, já tem mais dificuldade de pescaria. Pescamos só umas 2 horas para tentar pegar um peixinho para vocês. E eu quero aproveitar para mostrar as montagens que você pode utilizar com a isca Venom. Justamente o tamanho dela de 9 centímetros foi feito para você poder ampliar o leque, poder pescar de várias formas, tá? Eu vou começar aqui, ó, com o que seria o Texas ou o Flórida. Você ajusta ele com um stopper, ó. Coloquei já um stopper aqui na linha, é a modalidade que eu estava pescando agora. Bullet, a gente coloca um bullet aqui na linha, ok? Ele vai ficar em contato aqui direto com o stopper. A gente coloca uma ou duas miçangas, perfeito? Colocou aqui, a miçanga serve tanto para fazer barulho, quanto para proteger o nó, tá? Se você utilizar bullet mesmo, como esse aqui da Camalesma, não tem problema no nó, tá? Mas se você utilizar uma oliva, é bom você proteger com com a miçanga. Você vai vir com anzol 3 ou 4/0, aqui você pode fazer o nó da sua preferência, eu vou fazer o mais simples de todos aqui, o nó enforcado, ó. Dá umas 6 voltas, passa por dentro dele mesmo, né? E aqui é só molhar e puxar, beleza? Para iscar, nesse tipo de anzol offset, de anti-enrosco, você isca voltado para a base, desculpa, para a cabeça aqui, ó. Tá conseguindo pegar aí, Patrick? Pegou aqui, ó, iscou, sobe, chegou aqui, gira, aí você vai pegar a posição do fim do anzol aqui, ó, e vai subir, tá? Tá escado, aqui você ajusta se você quiser o Flórida ou o Texas, beleza? Essa é uma das montagens que você pode utilizar. A outra montagem que a gente pescou hoje, que deu sucesso também, foi a montagem com underspin. O underspin, devido a ele ter esse chumbo já no anzol, ou qualquer outro anzol com lastro que você tenha, você primeiro faz um furo na cabeça da isca. Feito o furo, você volta, você isca por aqui pelo olho e depois você finaliza aqui. Perfeito? Essa aqui é a mesma isca que eu estava usando, tu vê, eu tirei e coloquei de novo e ainda está tranquilo. Ela teve alguns cortes, ó, de algumas fisgadas que eu perdi. Então tá aqui a montagem. Eu recomendo vocês utilizarem snap nesse caso, porque toda vez que você for trocar de soft, você vai ter que fazer um nó novo se você utilizar direto na linha. Mas aqui, só para finalizar, para mostrar para vocês, eu vou fazer diretamente na linha. Mesma coisa, o nó enforcado, que é o mais simples. Aqui umas 4 ou 5 voltas. Passou por dentro. E é só puxar, beleza? Sempre lembre de queimar, para não queimar o nó, você passar a saliva. Então essa é a montagem com underspin, também deu sucesso hoje. Outras duas montagens que eu recomendo, a primeira delas é com chatterbait. Essa aqui é a chatterbait do Filipinho, lá da SF. Na chatterbait, você não tem offset, né? O anzol é um anzol simples, um anzol como se fosse um anzol de jig head. Então o que, que você vai fazer? Se introduz aqui na cabeça e vem correndo pelo anzol. Ó.
até mais ou menos na metade da isca, para o final da isca. E aí você, aqui sim você sai, ó. Saiu aqui, é só correr até em cima e tá pronta a montagem com trailer para chatterbait, tá? Isso poderia ser também por um spinnerbait ou algum outro tipo de isca desse tipo, um buzzbait, certo? Uma excelente montagem, inclusive essa aqui ficou muito interessante com essa coloração, contraste do branco com o preto e com o verde. E por último, uma isca que tem uma eficiência muito grande, mas é pouco utilizada no Brasil ainda, é o rubber jig. Esse anzol, essa montagem também é muito eficiente, é uma montagem anti-enrosco, perfeito? Então o que, que você vai fazer? Mesma coisa, como se fosse a montagem da charter, ó. Vem subindo a isca, mais ou menos até a metade da isca, e aí você sai e sobe aqui até a cabeça do anzol. Normalmente o anzol desse tipo de isca, tanto da charter como do rubber, tem uma cabeça aqui que segura a isca para ela não sair. E aí tu tem a montagem do rubber jig, uma excelente montagem também. Como vocês podem ver, a Venom, ela faz bastante volume na isca, então o conjunto da montagem fica muito interessante. A Venom, ela gera vibração tanto nessas patas que ela tem em cima, nessas anteninhas, como nessas patas laterais, que são bem gordas aqui, justamente para gerar vibração. E por último aqui, nessa, como se fosse uma escama que ela tem aqui, que também gera muita vibração. Então ficou uma isca pequena, porém volumosa e que te dá uma amplitude muito grande para fazer várias montagens. É isso aí, pessoal. Então essa aqui é a Venom. Estou apresentando para vocês nesse programa. É uma isca que eu desenvolvi em parceria com a Camalesma. Algumas ideias aqui vieram do Anderson. Muitas ideias vieram da minha parte. Justamente porque eu queria criar uma isca que fosse polivalente, que eu conseguisse pescar tanto black bass quanto a traíra. Então, essa aqui é a Venom, vocês encontram lá no site Camalesma. A partir de hoje vai estar disponível para que vocês possam adquirir. Recomendo muito essa isca, tem dado muito resultado. E essa cor para mim aqui vai ser a cor, com certeza, que eu mais vou utilizar. Muito obrigado, qualquer coisa deixe um comentário aqui que eu respondo para vocês.